Ele era muito raro. Nós o chamávamos de pássaro-alma e ele tinha o poder de curar os ordens selvagens. Onde encontramos esse pássaro? Quando o Animarion deixou a Terra, o pássaro-alma permaneceu na floresta. Poucas pessoas chegaram a ver o pássaro-alma. Era difícil encontrá-lo. De qualquer forma, vamos encontrá-lo. Pássaro-alma, você está aí! Pode nos ouvir? Onde será que ele está? Eu sinto uma força poderosa na floresta. O pássaro-alma pode ajudar o leão. Precisamos destruí-lo antes que os Rangers o encontrem. Vão! Essa floresta tem quilômetros. Como pretende encontrar esse pássaro? Se ele estiver aqui, nós o encontraremos. Procure! Seria mais fácil se soubéssemos o que procurar. Quem fez isso? Fui eu! E talvez você possa me dizer como sair daqui. Esse lugar é exatamente igual ao anterior e essas árvores estão me deixando louco. Esse cara é tão burro quanto uma vassoura. O que faremos com ele? Ele é a solução para o nosso problema. Vá falar com ele. Ogro Escavadeira. O Mestre Ogro quer que você encontre o Pássaro Alma. Precisamos da sua ajuda. Mestre Ogro? Fechado. Se o Pássaro Alma estiver nesta floresta, eu o encontrarei. Porque eu sou a maior e mais perversa escavadeira que existe. E vou provar. Tóxica, o que você está fazendo aqui? Não vou permitir que você salve o seu leão. É, jovem, aqui é o fim da estrada, para você. Você não pode me impedir. Vamos! Acesso animal! Guardiães da Terra, unidos rugimos! Power Rangers! Força animal! Hoje vocês não vão lutar com o Mestre das Lâminas. Temos uma grande surpresa para vocês, Rangers!